Nos anos 80 e 90, o aparelho de som tinha um lugar de destaque na sala. Eram caixas enormes, luzes piscando, fitas girando e o volume quase sempre no máximo. A qualidade era incrível, a gente sabia valorizar não só a música, mas também o jeito de ouvir. E ouvia sozinho, com a família, com calma, sem pressa, lendo o encarte. E sinceramente, isso me faz muita falta. Fala, noventistas! Aqui é o Noge. Bom, e depois da caça ao PC retrô, esse aqui, que se você não viu, tá bem legal o vídeo, eu vou deixar o link no card pra você assistir. Vamos em busca de um aparelho de som dos anos 90. Já faz um bom tempo que eu tô querendo um som antigo por vários motivos. Primeiro, porque eu tenho uma coleção bem razoável de CDs. Eu posso fazer um vídeo só mostrando ela pra vocês, mas eu tenho vários CDs aqui que, apesar de agora eu poder ouvir no computador, não é a mesma coisa de ouvir num mini system com aquela potência toda, como vocês sabem, né? Além disso, eu tenho também fitas cassete, eu tenho disco de vinil, mas esse som ele não precisaria tocar LP, porque eu já tenho aqui tocador de disco, eu tenho dois na verdade, mas eu queria muito um aparelho de som para ouvir meus CDs, as minhas fitas e também rádio AM, FM. Quem sabe até tive até uma ideia de gravar um vídeo gravando música da rádio, como a gente fazia antes, ligando na rádio, gravando a fita. Tô com essa ideia na cabeça, se vocês curtirem já deixa aqui nos comentários. Então chegou a hora de eu comprar o meu som dos anos 90, mas assim como da outra vez, a gente tem alguns pré-requisitos para isso. Bom, tem que ser um aparelho dos anos 90. Eu não quero nada moderno, mesmo que seja mais potente, mais isso, aquilo, não. Tem que ser dos anos 90. Ele precisa estar funcionando o CD, não precisa ser carrossel, pode ser um só. Fita tem que estar funcionando, e isso é muito difícil. Um tempo atrás eu já procurei som antigo, foi um pouquinho complicado, eu não achei, ou ele estava funcionando no CD, ou só estava funcionando a fita, não estava o CD, ou não estava rádio, cada hora um problema diferente. É difícil um aparelho de som bem conservado hoje em dia, então tem que estar funcionando CD, fita, rádio, FM no caso. Não precisa ter controle remoto, não faço questão, se tiver, obviamente é legal. Precisa entregar aqui em casa e, claro, tudo isso por um preço justo. Além disso, eu tô em busca de um mini system. Sabe aqueles aparelhos que a gente tinha no quarto ou na sala, que ele é um pouquinho maior? Não é o micro system que é o menor, não. Eu gostaria de um mini system. Importante em relação à marca. Eu tô em busca de basicamente 3 marcas que eu já tive quando eu era criança, adolescente, e eu sei que são muito boas. Então tem que ser Pioneer, Aiva ou Sony, alguma dessas 3 marcas. Temos aí uma difícil missão. Será que a gente vai conseguir achar? Eu não sei não, porque eu já procurei um tempo atrás, não consegui achar com tudo isso funcionando por um preço justo que entregasse aqui, mas bora lá agora. Vamos para outro computador que ele vai me facilitar a entrar no Mercado Livre, que esse computador das antigas aqui é meio complicado, bora lá. Bom, como da outra vez a gente caçou na OLX e no Marketplace do Facebook, hoje vamos de Mercado Livre. Eu acho que eu vou começar digitando Mini System, porque eu não queria aquele tão pequenininho, sabe, o Micro System, queria um mais parrudinho um pouquinho. E aqui tá aparecendo umas coisas novas, então é importante a gente já marcar aqui, ó, usado, porque daí já vai... Opa! Já começou a aparecer Meu Deus do céu, 2.000, que impecável prateado. Meu amigo, por esse preço aqui tem que estar na caixa, na verdade, mas que é bonito né? Cara, esse tipo de som Sony é super valorizado, né? LG, mais ou menos, esse aqui, Panasonic, ó aqui um Aiva, ó. Preço bom, porém... Quando tá só central, é porque é só a central mesmo, não tem as caixas, entendeu? Complicou. E aí complica pra gente, né? Na onde que a gente vai caçar essas caixas? Obviamente pode ligar outras, mas é legal você ter a caixa original, né? A mesma caixa do aparelho original. Vamos vendo aqui, o que temos. Ó, esse Philips aqui. Sony tá bem bonito, mas tá super caro também, tá bem carinho, né? É super caro, ó, 2.800 watts, apesar que deve ser... Não é o RMS, né? Os caras colocam aquele valor de propaganda que a gente sabe, né? Que é diferente do... Olha, cara, bem bonito esse Sony aqui. Lindo, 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 lindo. Mas acho que ainda não é este. Gradiente, nós temos aqui outro gradiente. Ó, esse Sony aqui, mas não é bem o estilo que eu tô querendo. Panasonic, Toshiba. Oh, esse aqui tá ótimo. Ver descrição. Quando o vendedor coloca ver descrição é porque lá vem bomba, né? Mini-system funcionando, sem o controle remoto, rádio, toca-disco, CD, Tape 1 funcionando, Tape 2 não tá. A bandeja de CD não está rodando corretamente. Então não serve, né? Não. É meio complicado mesmo achar... Ih, tá bem judiadinho também aqui. É por isso que ele está mais barato. Ó, esse Sharp aqui é bem das antigas, ó. Bem antigo, mas já tá escrito ali, ó, para conserto, né? Quando tá assim é porque é só para pegar peça, né? CCE. CCE não é uma marca que eu gostaria muito de pegar nesse momento, mas é bem bonito esse, é bem clássico. Caraca, lindão esse aqui. Poxa, show de bola.
Vamos para outra opção aqui, vamos procurar. Ó, esse aqui que na verdade tá como mini system é um micro system, tá vendo a diferença? Ó? Os micro é aqueles, né, que geralmente dá pra gente levar de alcinha e tal. Já o mini system, apesar dele não ser um system completo, ele já é mais parrudo e é pra ouvir música mais em casa. Meu Deus, eu tive esse Pioneer aqui, velho. Eu tive exatamente esse Pioneer aqui, cara. Exatamente, pra você mudar a hora tinha que clicar ali no clock. A gente usava muito esse som pra ouvir música, óbvio, mas para marcar o tempo de internet, porque a gente tem 4 irmãos, então tinha que marcar, era tipo 10 minutos de cada, então a gente usava esse som aqui para marcar o tempo. Igualzinho, é Carrossel 3 CDs, estilosíssimo, mas aqui tá para concerto, mas só pela nostalgia já valeu a pena ter achado ele aqui. Como tá aparecendo várias marcas diferentes e algumas não interessam tanto neste momento, vamos tentar já digitar a marca na busca para ver se ajuda. Vamos digitar aqui, por exemplo, um Aiva. Meu Deus do céu, raro. Bonito! Caraca. Nossa, mas também é muito gigantesco esse aqui, mas é lindão, hein? Olha isso aqui, cara. Nossa, esse é aqueles que toma a sala inteira da gente, não é bem o caso aqui. E tá super caro também, tá acima do orçamento aqui. Olha que bonitinho isso aqui, gente. Olha que legal. Funcionando, o cara escreveu. Mas esse é um micro system, né? Esse de carregar pra ouvir um CDzinho é show de bola. Vamos ver o que tem aqui da Sony. Sony, eles muitos são um pouquinho mais modernos, né? Principalmente depois que a Sony incorporou a Aiva ali já anos 2000 pra frente. Eu queria anos 90 mesmo, eu queria um som mais raiz, que esteja legal, funcionando uma boa potência, mas que não seja tão modernoso, não. Vamos voltar lá no Aiva pra ver. Olha esse Aiva aqui, tá incrível, cara! E esse Aiva, ele é muito clássico, essa linha, né, NSX tem várias, essa é a 999, é um dos mais clássicos e difíceis de achar, cara. É muito difícil, tem o MK1 e o 2, esse aqui eu acho que é o 1. Cara, esse é lindo esse som, ele tem os gráficos ali, ó, os botõezinhos acendem, carrossel de 3 CDs, tape deck duplo, que a gente tá buscando, controle remoto, que é bem legal, rádio AM, FM, obviamente, apesar que tem a versão japonesa que não tem AM. Mas esse aqui é a versão americana, digamos assim, e tem. Olha isso, cara, é muito bonito esse rádio aqui. Vamos ver a descrição que tá falando. Atenção, para venda e postagem é necessário dividir o anúncio. Geralmente é por causa de peso, né, e volume. E aí eles têm que dividir em 2 anúncios. Central, aparelho antigo contém marcas mínimas de tempo. Tocando os 3 CDs, tocando fitas cassete, rádio, FM em estéreo. Entrada auxiliar para celular Bluetooth, display impecável e bem forte. Isso é muito importante porque muitos rádios antigos, o display ou ele não tá funcionando como deveria, ou ele tá fraquinho. E aí não é tão legal. O display faz parte da magia da gente ouvir música num som desse, né? Todos os botões funcionando perfeitamente, tem controle remoto. Cara, é isso aqui, esse é o som, é isso que eu tô buscando. Fora que eu achei ele bonito pra caramba. Gente, é esse aqui, não vamos perder mais tempo não. Eu vou comprar e mandar bala e esperar chegar. Assim que chegar eu já mostro pra vocês. Bom, pessoal, 2 dias já se passaram, eu tô em contato com um vendedor, cara, bem gente boa por sinal, ele já me mandou várias fotos, me mandou inclusive um vídeo com tudo em funcionamento. Esse som, ele tem um detalhe, tem um pequeno problema que não tava no anúncio, mas o cara me explicou antes, né, da gente de enviar e tudo mais, eu poderia cancelar a compra, que é o seguinte, ele tá com um pequeno probleminha ali pra abrir e às vezes pra fechar a gaveta ali, né, o carrosselzinho de CD, ele fez um vídeo explicando, funciona, pra falar a verdade, aquele Pioneer que eu tive, que eu mostrei pra vocês, né, ele também tinha esse problema, não tinha no início, mas depois começou a apresentar esse problema mecânico, é algo que é razoavelmente normal para um aparelho de tantos anos, né, galera? A gente tá falando de um negócio aí de 30 anos, mais de 30 anos, né, que ele tem. Esse aparelho de som é de 95, 96, então assim, ele já tá aí, né, são mais de 30 anos, então isso pode acontecer, mas ele foi super honesto, me mostrou, eu pesquisei eu fiquei muito afim desse modelo 999, que eu achei demais, pesquisei outros à venda, e assim, não achei, o único que eu achei estava extremamente caro, né? Os outros não estavam funcionando fita, eu não estava lendo bem o CD. Eu acho que vale a pena, o cara foi honesto comigo e depois eu posso, obviamente, levar isso para arrumar, não parece algo tão grave. Depois eu quero levar para fazer uma revisão geral, uma limpeza, então tá tudo certo. A única coisa que me preocupa nessa história toda é o frete. Frete é complicado, esse som, né, são caixas grandes, é extremamente sensível, acho que todo mundo já teve algum problema com frete aí, né? Seja correio, seja transportadora, é complicado, pode quebrar no caminho, pode trincar, pode dar um outro problema, né? Tem muitos componentes sensíveis ali, leitor e tudo mais. Vamos torcer para dar tudo certo. E assim que chegar eu mostro para vocês.
chegar aqui, galera, e olha o tamanho dessas caixas, aqui em comparação com a minha mão, o tamanho das bichas. Eu já vou lá subir pra gente abrir e a Mel já tá aqui conferindo pra ver o que se trata. Bota um prato de comida aí pra mim. Mel, não é pra você, infelizmente. Quer dizer, você vai poder ouvir, mas não é exatamente pra você. Então aqui as duas caixas gigantes e vamos abrir porque eu tô muito ansioso, primeiro para saber se tá tudo bem com elas em primeiro lugar e depois, obviamente, pra gente montar aqui e botar uma sonzeira para tocar. Bora abrir! Bom, pessoal, as caixas aparentemente estão beleza, mas ainda é muito cedo para falar, né? Vamos abrir a central e continuar aqui vendo, mas gostei, as caixas estão bonitas. E aqui tá o bicho, olha, tá bem bonitão, né, cara? Olha, tá bem, obviamente dá pra fazer uma limpezinha nele aqui, deixar ele ainda melhor, mas vamos fazer o mais importante, que é montar tudo e testar. Bom, vou aproveitar e mostrar a parte de trás pra vocês. Aqui nós temos uma saída óptica, ó que chique, CD Digital Out. Isso aqui é chique demais. Aqui nós temos as saídas para antena, né? AM e FM, diferente do modelo japonês que não tem AM. Esse aqui, 999, tem AM e FM. Aqui, olha que legal, tem um ganho nas saídas auxiliares. Aqui são as saídas auxiliares para você ligar o que você quiser. E aqui dá para você escolher um ganho individual, né? Só para essas saídas aqui. Aqui a gente tem saída para surround, né? Aquelas caixas para potencializar ainda mais o som. Geralmente a galera coloca em cima e tal. Tem vários modelos, é bem legal. Saída pro subwoofer ativo, né? Aqui as saídas para as caixas principais, que eu já vou ligar elas já. 6 ohms. Aqui a gente tem a chave seletora de voltagem, importantíssima, né? Como a maioria dos aparelhos antigos é bivolt, porém não é automático como hoje em dia, então a gente não pode esquecer de mexer aqui, né, antes de ligar. Aqui nós temos o modelo Aiva CX-N999. Esse aqui é o MK1, depois, acho que nos anos 2000, foi lançado o MK2. Esse modelo aqui é de 94, 95 até 96, se eu não me engano. E aqui nós temos as caixas, tá bem conservado, né? Também essa parte de trás aqui tá bem legal. Bom, pessoal, o nosso som dos anos 90 está montado, está aqui ao fundo e chega a hora da gente ver ele em detalhes e, claro, fazer testes. Bora lá! Olha que coisa incrível esse Aiva, galera! Que coisa linda de som! Por enquanto, eu deixei ele aqui no rack do PC mesmo. Cara, móvel antigo é outra coisa, o negócio aguenta, né? É um peso que deve estar tudo isso aqui, mas ele tá firme, eu mexi, tá firme. Não sei se eu vou deixar ele aqui pra sempre ou se é temporário, por enquanto eu deixei aqui. Mas olha que coisa linda, ele tá naquele modo demonstração, você lembra antigamente? Modo demo que os rádios tinham? Olha que coisa linda que é esse Aiva, galera. Bom, aqui nós temos o tape 1, a gente já vai testar, tape 2, beleza. Aqui nós temos, né, algumas equalizações, né, rock, pop, jazz, clássico, programável, né. Aqui também nós temos outras, disco, filme e tudo mais. Aqui que são as funções principais, digamos assim, para a gente alterar, né. Aqui o modo fita, rádio, auxiliar, né, e CD, que fica aqui em cima, nós já vamos testar. Volume, tem bastante coisa. Tem até saída para microfone, cara. Agora que eu vi que é aquele modo meio karaokê, né? Digamos assim. Ah, tá até escrito aqui, ó. Karaokê. Olha que sensacional. Lindo, lindo demais. Eu acho que é exatamente isso que eu queria, que eu tava imaginando. Esse som é incrível e eu não vejo a hora de testar a qualidade dele. Vamos começar pela rádio, só que na rádio eu tenho que tomar muito cuidado com a questão de direitos autorais. Vamos ver se tá rolando alguma notícia, alguma coisa. Vamos ver. E a gente acelerou muito o processo, né? A gente tá, como diria o Luan Santana, né? Eu e você, 2 filhos e um cachorro. Já tem tudo certinho na vida. O rádio tá beleza, cara, ó. A pandemia nos teve essa dificuldade, né? Em 2020. E aí a ideia tá maravilhosa. Depois a gente pode buscar outras rádios aqui pra testar. Ai, tenho medo de direitos autorais, mas... Não é o que a gente sente que é importante, é como está apenas a nossa estrutura.
Ai, meu Deus do céu, medo. Medo de cair esse vídeo, pelo amor de Deus. De deitar na sua cama. Vamos agora testar a fita dele, o tape. Eu vou pegar uma fitinha aqui pra gente testar. É algo que também a gente tem que tomar cuidado por copyright. Tenho aqui a minha fita do Morrissey, eu acho que ela até apareceu no outro vídeo, e é ela mesmo que a gente vai testar agora. Ela é bem legal, ela é uma fita branquinha, 1989. Bora lá testar. Vamos colocar aqui. Pera aí, tá no lado 2, vamos pro lado 1, acho que deve ser aqui. Ah, meu Deus, eu tô com medo de direitos autorais. Mas tá funcionando, tá funcionando. Depois eu vou arrumar um outro jeito, eu vou gravar a parada do CD pra ela, uma parada que seja safe pra gente testar. E não tem problema desse vídeo cair, né, que seria uma grande sacanagem. Mas já deu pra ouvir aí que tá funcionando, né? Ó. Ó. Yeah! Agora vamos testar o CD. Bom, já tá no modo CD aqui, né? Então vamos testar agora o CD, né, obviamente. Então aqui é para mudar o disco, Open. Tá piscando ali. CD, ai meu Deus do céu. Eu acho que já era para ter aberto, hein? Continua piscando. Aqui é para mudar o disco, não tem nenhum disco lá. Aqui é para, né, carrossel de 3 para selecionar. Open, close, só pode ser aqui. Meu Deus do céu, não tô acreditando. Tô levemente aqui tentando, mas eu não vou forçar, porque vai dar ruim. Porque assim, no vídeo que ele mandou, ela veio, depois ele só ajudou, né? Agora ela nem tá vindo. Das duas, uma, ou a correia soltou no transporte, ou arrebentou, ou, sei lá, tá com problema de fato. Apesar que no vídeo ela funcionou. Mais uma vez, não vai, não acredito, não estou acreditando. Uma das principais coisas aqui pra gente poder testar, né? Ai, que sacanagem. Eu vou ver se é algo que dá pra abrir ali pra ver. Ou se eu vou ter que levar uma manutenção. Mas deu ruim, galera, deu ruim. Galera, não deu bom mesmo. Eu tentei aqui outras vezes. Tentei levemente, né, dar uma puxadinha de leve, sem forçar, e não está abrindo a gaveta. Deu ruim, eu acho que soltou a correia no caminho, ou arrebentou, e enfim, eu vou mandar agora uma mensagem aqui pro vendedor, mas infelizmente não. A parte de CD, que era uma das principais, não tá funcionando, e era uma das principais pra gente poder testar também. Eu tinha tido uma ideia, né, gravar músicas da Epidemic Sound, por exemplo, que são músicas livres de direitos autorais para quem é assinante, no caso eu sou, né, o canal aqui 90E. Então a gente poderia colocar várias músicas de diferentes estilos, gravar num CD, pensei até gravar nesse computador para testar, mas não deu. Bom, conversei com o vendedor e pelo que ele me falou, é algo aparentemente simples de resolver, porém nem tanto. Vamos ver a situação que tá aqui, a correia. Eu vou abrir ele pra gente ver se a gente consegue resolver sem precisar levar pra ninguém. Bora lá. Bom, galera, estamos com ele aqui aberto. Ó, é bom que já dá pra ver como que ele é por dentro. Já estamos passando uma aventura. Gente, aparelho antigo é assim mesmo, né? Aparelho com mais de 30 anos aí de uso. Bom, pelo que o André falou, tem uma rodana branca que eu preciso girar ela para abrir primeiro manualmente pra gente tentar ver a correia. Não é essa daqui, porque aqui é provavelmente do cabeçote, né? Do leitor. É, deve ser mais aqui pra baixo. Ah, tô vendo ali, ó. Não sei se tá dando pra ver no vídeo. Eu vou tentar acessar ela aqui, peraí. Achei aqui, girando. Opa! Temos a gaveta aberta. Tô girando manualmente aqui, ó, por dentro, por baixo. Conseguimos abrir ela. Agora vamos dar uma olhadinha na correia. Bom, pessoal, aqui está a correia. Tá vendo essa borrachinha aqui, ó? Ela está no lugar dela, né, onde deveria estar, mas por algum motivo ela não está cumprindo a sua função, né? Que pode ter acontecido o rádio ter ficado muito tempo parado e aí ela pode ficar num formato meio oval, né? Ou ela pode ter ressecado muito. Então eu vou acionar, o som tá ligado na tomada agora. Eu vou apertar agora o botão, vocês vão ver, ó. Tá vendo, ó? Ele tenta fechar a gaveta, ele só tá girando o carrossel, né? Mas a gaveta em si, ó, eu tô apertando para fechar a gaveta, ó. Não fecha, tá vendo? Então, não vai ter jeito, eu vou ter que comprar essa correia
né, provavelmente na internet. Ó, eu achei a correia desse som e a boa notícia, ó, é que é barato, R$25. Super barato, então vale a pena eu comprar, esperar chegar para trocar e fazer o teste completo desse som com os CDs funcionando. Bom, 3 dias se passaram e aqui está, chegou. Vamos abrir com todo cuidado isso aqui, porque veio até uma coisinha bem simples, né? Porque também é bem leve. Chegaram as correias, vamos ver se tá certo aqui, ó. Esse aqui é um kit, né, de correia, porque daí tem também pro tape, se precisar, pro carrossel, é bom que daí eu guardo, né, para futuramente. Agora o que a gente precisa mesmo é da gaveta. Vamos abrir e já testar para ver se vai funcionar esta correia nova. Então aqui então, bora tirar esta correia antiga. Todo cuidado aqui porque tem um flatzinho. Simples. Ó, não sei se tá dando pra ver no vídeo, mas olha a diferença da antiga, como ela é bem mais fina pra nova. E eu acho que isso vai fazer toda a diferença na hora de abrir e fechar a gaveta. Vamos colocar aqui a nova. Eu acho que é isso aqui. Vamos primeiro manual aqui puxar a rodana por baixo para ver se ela tá fazendo a função. Aparentemente tá. Mas dá a impressão que ela tá levemente dobradinha ali. Eu vou dar uma ajustada nela para ela ficar mais certinha ali a posição dela, que eu acho que dá para melhorar. E aí depois fazer o teste com o som ligado. Agora sim, a gaveta abriu, o CD tá rodando, então bora fazer o nosso primeiro teste com CD. Ó. Aí o controle tá funcionando também, ó. Que tá no CD, aí você pode mudar pra rádio aqui, ó. Controle super estiloso também. Ai, meu Deus do céu. Ah, não acredito. Galera, olha isso aqui, ó. Aqui é o volume dele, ó. Tá vendo? Do controle. E aqui o botão de volume, né? Vou mexer aqui no controle. Calma aí. Ó. Ele mexe sozinho. Cara, isso aqui... Tá dando pra ver aí, né? Ó. Você vai pelo... Opa, é que tá... não tô mirando aqui no negócio. Agora sim. Olha que incrível isso, cara. Meu amigo, som desse 1994, 1995, tá? Só deixando bem claro aqui. Sensacional! Bom, eu tive a ideia aqui de... Ó, tem uma fita cassete lacrada, uma fita virgem, né? Lacradíssima. E eu tive a ideia de gravar do CD, aquele CD sem copyright, pra fita. E aí, depois a gente pode ouvir a fita sem se preocupar. E assim a gente vai poder testar o tape com mais tranquilidade. Olha que coisa linda essa fita. Zero bala. Hoje em dia, comprar uma fita cassete virgem não é tão fácil e não é tão barato como era antigamente, principalmente você comprar de lugares que são confiáveis, que a fita está assim, ó, de boa qualidade, está sem mofo. Porque às vezes você acha baratinho, mas a fita tá mofada, e se você comprar pela internet, você só vai descobrir depois que chegar, e aí, obviamente, vai ser uma tristeza. Vou testar aqui, gravar então o do CD pra fita e depois ouvir da fita. Bom, aqui vamos então colocar a nossa fitinha. A fita tá no jeito, vamos no modo CD. Vamos na primeira música, eu acho que é só apertar o REC aqui. Mas não tá avisando que tá gravando? Tá gravando, porque ali tá piscando, não é? Vou deixar mais um tempinho gravando e ver se deu certo a gravação na fita. Ah, galera, não deu certo e eu já descobri por quê. O Tape Deck 1, ele é só playback, ó, tá vendo aqui embaixo? É só reprodução. E o 2 é que é gravar. Tinha até esquecido que alguns aparelhos têm isso. Então, vamos colocar aqui no
2, que é o de gravar, lado A. Colocar aqui, já tá no modo CD, vamos colocar a primeira música, que achei legalzinha a primeira, play rec, né? Agora acho que vai, hein? Tá o rec ali, ó. Visão. Deixar gravando aqui e já volto pra falar se deu certo. Alguns momentos depois... Agora aqui no modo tape, play agora no tape. Ah! Ó, isso é fita, galera, ó. Tape, ó. Sensacional, som de fita, incrível! Bom, outro teste interessante para a gente fazer é da entrada auxiliar. Então eu liguei o som do computador na entrada RCA dele e agora a gente vai colocar um CD aqui no computador e colocar para tocar. E agora eu vou gravar o som com este microfone da Sennheiser para ver se melhora um pouco aí para vocês, né, a sensação sonora. Não vai ser igual, tá aqui, mas talvez seja melhor do que aquele de lapela, né, que eu tava gravando agora há pouco. Vamos então agora fazer esse teste. Então é isso, noventistas, aqui estamos com o nosso maravilhoso som dos anos 90, deu tudo certo, deu um probleminha ali que deu um pouco de emoção, né, fiquei preocupado na hora, já falei, meu Deus do céu, ainda bem que era uma coisa simples, testei tudo, tá perfeito, cara, tá maravilhoso. Você vê a rádio funcionando sem antena, né, tá só com o fiozinho ali a gambiarra. Cara, eu ouvi um som desse, a gente fica até emocionado, porque é uma qualidade absurda e, claro, dá uma nostalgia enorme, a gente relembra da nossa infância, da nossa adolescência. Que pena que a gente já teve aparelhos tão bons, que pena no sentido que a gente não tem hoje em dia aparelhos de tamanha qualidade hoje. Mas e você? Qual aparelho de som, qual marca, modelo você teve nos anos 90? Você se lembra qual que era? Você tem saudade deles? Onde você ouvia as suas músicas? Ou era mais no Discman, era mais no Walkman, era no radinho de pilha? Como você ouvia música naquela época? Eu tô muito feliz com o vídeo de hoje, com o resultado. Vou passar um bom tempo agora fuçando aqui, equalizando as funções dele. É muito legal, é muito gratificante e eu devo isso a vocês. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço. Nós aqui e até a próxima aventura. Valeu, fui!